E aí galera, eu tô com essa Export aqui, pensa que tá me incomodando essa zoada. Não sei se quem tem Export aí tá tendo essa zoada, ó. Pense que negócio chato é esse, ó. Vamos resolver esse problema agora. Tem uma travinha aqui atrás, você desencaixa aqui, ó. Como é que vai resolver, certo? Meu amigo, eu já fiz de tudo. Tá vendo que eu já botei cola quente pra ver se não era aqui que tava pegando aqui no ferrinho aqui em cima. Não sei se dá pra ver, ó. Botei cola quente. Botei cola quente aqui pra ver se cria pressão. Aí mexendo. Aí eu descobri que é esse ferrinho. Não sei se vai dar pra ver. Tem um ferrinho aqui, isso aqui, ó, que tá incomodando. O que é que você vai resolver? Você pega umas espumas velhas aí de colchão. Você vai entupir de espuma de um lado. Vai estar balançando um pouco aí, certo? De um lado e do outro. Desculpa aí porque tá balançando um pouco. Você vai entupir de espuma. Coisa simples para resolver, para tirar essa balholeira. Pensa que balholeira chata. Certo? Depois que você entupiu de um lado, tá meio escuro, olha lá, ó, e do outro, é só encaixar, é coisa simples. Já tira essa chucalheira dentro do carro. Aí, ó. Vamos ver se resolveu. Ficou original, ó. Aqui porque abriu. Ó. Certo? Fica a dica aí, viu? De um lado e do outro. Puder compartilhar o vídeo aí, eu agradeço.